Mas que bom. Boa sorte, pessoal. Obrigada, boa sorte, Deus abençoa. Abençoa a voz de cada um de vocês, viu? Nós precisa de voz, viola afinada, cerveja gelada, nós vai até de madrugada. Oi, vai com Deus, velho. Né? É 20 minutos que a gente temos para cantar, mas para mim aqui o muito importante foi estar aqui falando essas palavras bonitas, ouvindo as palavras bonitas de amigos, fazendo conhecimento com todos aí. Cantar a gente canta, né, sempre. E é tudo que a gente cantar aqui é homenagem, agradecimento a vocês que estão aqui e pedindo a Deus, Santos Reis, que abençoa cada companhia de reis aqui presente, cada família que estão aqui presente, criança, todos em geral, homem, mulher, que todos sejam abençoados e protegidos muito pela luz divina. Vamos lá, sanfoneiro, solta o fora.
Thank you.
paixão está chorando. É um choro de alegria. Nesse instante você foi tocado pelas mãos da Virgem Maria. Todos com Deus, obrigado. Isso aí, muito obrigado, Seu Luiz, muito obrigado por estar conosco, muito obrigado, Luz Divina. Nós fomos visitar esse pessoal lá em Antirogueira, nos recebemos com muito amor, com muito carinho. E a gente chamou eles de volta aqui, ele falou, pode chamar que a gente vai sim. É com muito orgulho, muito... A gente está recebendo vocês aqui, viu? Muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Você sempre está convidado. Obrigadão, viu? Obrigado por tudo. Até boa noite. E agora, companheiro.